de Janeiro, a música Terceira Guerra, de Francisco Mário, do álbum Pijama de Seda, de 1985, Fábio Nin.
Bateia, de Francisco Mário, Terra, disco Terra, de 1979, Gabriel Maron. Thank you.
anunciar o próximo, queria registrar aqui. Oi? Mas sabe qual é o problema? Que eu justamente falei desse erro e peço desculpas, é porque além de desconcentrar, pode desconcentrar eles, vai ficar enorme. Eu quero dizer, eu acho que tem que ter outra chance. Ah, o Alexandre Gismondi. Tá, a gente volta com ele. Vou falar com ele aqui. Queria também registrar a presença aqui, então, do Instituto Cultural Chico Mário, da presidente Lívia Souza, dos conselheiros Regina Souza, Tereza Espósito, Renato Abela, Érica Pessoa, obrigado pela presença. Então, vamos para o próximo, diretamente de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Choro Nacional, a música, Francisco Mário, do álbum Suíte Brasil, de 1987, Ivan Cruz. Thank you.
Luiz, muito pertinente, concordo plenamente. A gente perguntou para o Alexandre, ele falou que não desconcentrou, então continuamos, tá bom? Mas obrigado, e sempre quando vocês quiserem, estou aqui para a gente seguir com as suas observações. Bom, do Rio de Janeiro, a música Saudade de Mim, Francisco Mário, LP Pijama de Seda, 1985, João Camareiro.